have for takeaway. You have for takeaway. You have for takeaway. You have for takeaway. Hey, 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 where do you think you're going? So late, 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 what's wrong? I said I can't stay. Do I have to give a reason? Galera da TVA, olha onde nós estamos hoje, segunda noite da Festa do Peão daqui de Limeira. Estou aqui ao meu lado, Rangel Silva, presidente do Sindicato da Construção daqui de Limeira. E aí, Rangel, qual a expectativa da festa para hoje? O que você está achando? Boa noite a todos. É uma satisfação estar aqui nessa festa maravilhosa. Ontem foi a abertura, eu estive aqui. Começou a festa arrojada, muito boa. E hoje a expectativa é que é melhor ainda, né? Uma vez que hoje é sexta-feira e amanhã muitos estão de folga, né? Eu acredito que hoje vai lotar. E tamo aí, eu prestigio sempre essa festa. Nós que somos de Limeira, é uma festa que envolve a região toda. E meus amigos que coordenam essa festa há muito tempo, que é o caso do Didi, o caso do Marcelo Cog, o Marcão, o Curi. Dessa vez aqui uma experiência nova, a festa que foi terceirizada, mas a festa tá bonita. É isso, o Rangel, que é uma das personalidades aqui de Limeira, está presente em todas as festas aqui da cidade, uma pessoa muito conhecida. E Rangel, essa é a segunda noite, mas você vai aproveitar todas as noites? É, eu pretendo, na medida do possível, eu pretendo vir todas as noites. Vim ontem, estou aqui hoje, pretendo vir amanhã. E é isso aí, eu gosto de festa, gosto de prestigiar, gosto de estar junto com os amigos. E esse é um lugar propício para isso. Então, muito feliz por estar aqui. É isso, pessoal. Rangel, agradecemos a sua participação aqui no canal e desejamos para você uma boa festa. Muito obrigado. Eu que agradeço vocês, toda a equipe da TVA que está aqui fazendo essa cobertura maravilhosa. Estamos aqui entre amigos e vocês fazem um trabalho excepcional, trabalho de respeito, um trabalho que traz essa alegria para todo mundo e essa TV que cresce sempre. E eu estou aqui junto. Estamos aí, precisando de mim, eu estou aqui. É isso aí, Divino Viana. Estou aqui no Camarote Prêmio com muitos amigos, muita gente bonita que o camarote merece. Já dele e deve, minha amiga companheira. Que noite maravilhosa, segunda noite do rodeio. Que show, né, Jader? Sim, muito bom. A primeira noite foi excelente e hoje também a gente aguarda um ótimo show e um ótimo dia de festa. Vai dormir na praça hoje ou não? Hoje a intenção é dormir na praça. Se a gente aguentar sair daqui, né? Vai ter que aguentar dormir na praça? Se não, a gente vai pra praça. Gente, Debbie maravilhosa, minha amiga que eu amo. Obrigada. Segunda noite. Bruno Marrone. Adoro. Você curte? Adoro. Sentei na praça. Viu? Falei pro Jader. Será que todo mundo vai dormir na praça hoje, amiga? Com certeza, amiga. Bora. Bora curtir hoje. Além disso, a Débora e o Jader, bora curtir que vai ser sensacional essa segunda noite no rodeio. E aguarde que a TVA está exclusividade aqui no Camarote Prêmio. É sucesso.